Salve, salve, abençoado! Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Se você não conhece a gente, eu sou o Zal. Eu sou a Jô. E junto com o nosso filho Felipe, estamos à procura da felicidade em família, galera. E no vídeo de hoje, a gente está aqui num lugar chamado Praia Grande, no Espírito Santo. Tá curioso para saber sobre esse lugar, onde ficar aqui? Então fique com a gente até o final do vídeo. A gente vai mostrar para vocês esse lugar maravilhoso aqui no Espírito Santo, galera. Gente, a gente tá ficando aqui, olha. Aqui é a área de lazer da pousada. Vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês, olha. Que bacana que é aqui. Aqui tem umas pousadas. Lá pra frente tem vários barzinhos também. Todos eles já tá tudo aberto, tudo tá funcionando. Bem estruturado mesmo aqui. Tem as mesinhas ali, salva-vidas, bem segura. Isso aí também gostei demais. Lixeira tem em todos os lugares. Tem lixeira, muito limpo. Gente, a gente tá gostando muito, tá dando pra aproveitar demais. Gente, uma coisa que eu tô gostando aqui é esse mar. Gente, que mar tranquilo, muito calmo, ele não puxa. Pra criança ele é perfeito, perfeito. Olha lá, o Felipe tá lá, ó, curtindo demais. Então, se vocês vierem pra cá, pode vir tranquilo que vocês vão aproveitar muito. Pessoal, você ficando aqui na pousada Praia Grande, você pode desfrutar dessa área de lazer aqui. Olha que área de lazer maravilhosa. Dá só uma olhada nessa vista aqui, pessoal. De frente pro mar. Show de bola demais, galera. Olha só que maravilha esse lugar. Ah, não é maravilhoso?
É isso aí, meu abençoado. Esse foi mais um vídeo de hoje. A gente estava aqui em Praia Grande, no Espírito Santo, galera. Fica a menos de 50 quilômetros da capital Vitória. A gente indica muito para vocês esse passeio aqui. É um lugar maravilhoso, um lugar tranquilo. E a gente ficou muito feliz aqui. Muito obrigado por você ter ficado no vídeo até agora. Se inscreva no canal, curte, comenta, compartilha. E até o próximo vídeo. Valeu!